Thank you.
después de aquí, ¿no? Eu sou um negro escravo que fugiu do canaviar. Mas é sinhá, sinhá, ô sinhá, deixa eu ir pra capoeira. Deixa eu ir pra capoeira. Vou de saveiro a ilha de maré, saveirista vai me levar. Eu vou ver Salomé, eu vou. Tirar madeira boa pro meu berimbau fazer. Eu vou. Vou ser a lua volta. Eu quero entrar na mata. Vou tirar madeira boa pro meu berimbau fazer. Ei, sereia, me leve pra areia. Não deixo o mar na boca. Cadê?